Você já pagou ou recebeu com cheque? Cheque? Tem gente que nem sabe o que é isso, né? Essa forma de pagamento, que já foi muito popular, está cada vez mais esquecida, mas ainda movimenta bilhões de reais todos os anos. Tem muita gente que ainda utiliza o famoso cheque. Marcos Gaspar mostra para você. O talão de papel emitido pelo banco e que tem valor como dinheiro anda meio sumido. Parece que hoje em dia o cheque é coisa do passado. Acho que tá acabando o negócio do cheque, né? O cheque é só pra uma emergência mesmo. Hoje é bem raro, né? Só que na prática não é bem assim, não. Segundo a Federação Brasileira dos Bancos, a FEBRABAN, em média são emitidos 17 milhões de cheques aqui no país. Nos últimos quase 30 anos, houve uma redução de 93% na frequência deste tipo de pagamento. Na avaliação da FEBRABAN, houve uma evolução no uso do cheque, que agora é voltado para transações de maior valor. Já pagamentos menores são feitos com PIX, por exemplo. Os canais digitais são responsáveis por 7 em cada 10 operações bancárias no Brasil. Mas ainda há quem faz questão de ter um talão de cheques à disposição. Aqui em Goiás, só na cooperativa onde a Gabriela trabalha, são emitidos cerca de 6 mil cheques todos os meses. Na nossa cidade, nós ainda temos um comércio tradicional, né, empresas antigas, que tem clientes tradicionais que ainda fazem a utilização do cheque. Com tantas possibilidades tecnológicas mais rápidas e até mais seguras que o cheque, a queda nessa forma de pagamento parece ser definitiva. No primeiro semestre desse ano, foram quase 104 milhões de cheques compensados em todo o país. O número é 13% menor do que no mesmo período do ano passado. Passado, quando foram registrados 120 milhões de documentos como este. Esses cheques todos movimentaram mais de 33 bilhões de reais só nos 6 primeiros meses deste ano. Bastante dinheiro para uma forma de pagamento que parece esquecida. Nessa loja de materiais de construção, embora incomuns, os cheques ainda são aceitos. Como o pessoal hoje compra muito no cartão, eles estão adquirindo mais o cartão, né? Mas assim, a venda no cheque também não caiu. Não é igual era antigamente, mas está uma venda boa ainda.